Edith. Precisava muito de falar com você. Como é que te chamas? Eu? Edith? E tu? Parece que é... Cardoso Picho. Estás bem, Zé? Nunca me senti tão mal na vida. E agora, José? Então, cá escritor, lembra-se de alguma coisa? É a presença do Zé. O acidente que afetou o nosso amigo deixa muitas vezes uma cicatriz definitiva, permanente, que impede o retorno ao mundo dos realmente vivos. Eu falo sempre a sério. Os palermas da PID não percebem de literatura. Dito. Quer dizer para ele, escrever é a vida toda. Isto é tudo tão irónico. Há aqui coisas que parecem saídas de uma história dele. É difícil? Não. Acho que é fácil. A sua literatura é excelente, mas as situações descritas são péssimas. A vossa justiça serve só para elevar o torturador e aliviar a responsabilidade criminosa do informador. Deixem-me escrever. Isto é que foi uma aventura, meu escritor. Prometi-te o quê? Vá lá, Zé.